Alô? Por onde? Olha, todos demonstram preocupação com a crise hídrica. Eu acho que a preocupação é real, mas às vezes a ideologia ela embota a construção de soluções. E a administração das instituições que de algum modo podem ajudar na resolução dos problemas, elas também sofrem essa influência de concepção de mundo e as políticas que são enredadas. Eu vou dar um exemplo concreto, já que nós estamos tratando da questão da crise hídrica. Anotei aqui, amanhã dia 5, observem, o CNTBio, discutirá, entre outros temas, a autorização ou não para plantio de eucalipto transgênico. As espécies não transgênicas consomem 30 litros dia. A transgenia vai exigir, porque para crescer mais, maior consumo de água, muito mais do que 30 litros dia. Poxa, o tempo já acabou? Não? Então veja só, essa é uma decisão de política que pode ou não afetar. Então, os ecologistas ou não, reconhecem. Quem vai ser beneficiado por isso? Não é o povo brasileiro. Mas algumas empresas da área de celulose irão faturar mais. Então, aprofundando a crise socioambiental. Eu estava lendo alguns artigos sobre política energética e qualquer um aqui pode ter acesso a muitas coisas importantes que vêm sendo feitas pelo mundo. Pesquisemos o Canadá, Dinamarca, Estados Unidos. Olha, a produção de energia baseada nos ventos, a energia eólica, nos Estados Unidos, com 200 milhões de dólares investidos recentemente, algumas empresas já... Deputado Edmilson, o tempo exige a conclusão. Só para inaugurar esse debate. Geraram 300 mil empregos. Eu concluo com um exemplo para ver o quanto é cínica, em certa medida, a matiz do debate que nós realizamos no Brasil. Porque a Amazônia tem secas. E, de repente, surge aquela ideia brilhante, que não tem que ser descartada a princípio, mas de transposição de águas do rio Amazonas. De que trecho? De onde? Há secas cíclicas no Amazonas, na Amazônia. O Marajó, gado, morre de sede, como no Nordeste brasileiro. Então, a questão é mais complexa. Mas eu vou concluir com um exemplo não brasileiro. A Alemanha, que tem a maior parte dos seus dias do ano na escuridão, tem hoje até 50% da sua energia baseada em energia solar. E no Brasil...